gente manteve boa postura, eu acho que todos os jogos ali, a gente já classificado, a gente continuou mantendo o nosso ritmo de jogo. E acho que foi um bom início pra gente, acho que nessa segunda fase aí a gente vai muito bem. É, acho que esse jogo foi muito importante, né? Infelizmente a gente não saiu com a vitória, mas acho que pra mim me deu uma confiança muito grande também a voltar a marcar, né? Muito, muito importante pra mim, que eu sou atacante, sempre próximo do gol ali, então acho que não tinha momento mais especial como esse, que é marcar onde eu cresci, onde tudo aconteceu, onde tudo começou a acontecer, mas estou muito feliz. Acho que pude ajudar a minha equipe também, graças a Deus o tornozelo tá ficando bem melhor, tô podendo ajudar a minha equipe dentro de campo.